Sejam bem-vindos e bem-vindas à SBPC Educação. O evento que precede a reunião anual da SBPC está sendo realizado em Maceió, Arapiraca e Delmiro Gouveia. Um espaço para que professores e professoras dos ensinos fundamental e médio participem de atividades ligadas ao exercício docente, aproximando ainda mais estes públicos das reflexões desenvolvidas na área. Além de debaterem as problemáticas enfrentadas em sala de aula, vocês, professores e professoras, estão todos convidados a participarem de todas as atividades que compõem a 70ª reunião anual da SBPC. É com grande satisfação que damos as boas-vindas aos participantes da SBPC Educação. Educadores do ensino fundamental, médio e técnico da região terão a oportunidade de debater e refletir sobre assuntos relevantes para a área da educação, especialmente na atual conjuntura de fortes ataques à democracia. A SBPC Educação acontece em parceria com a Secretaria de Estado de Educação de Alagoas e também com a Secretaria Municipal de Maceió e outras instituições locais. Esse importante evento oferece aos educadores do ensino básico da região conferências, mesas redondas e oficinas sobre temas atuais, tais como cortes nos investimentos em educação, a importância da educação pública como direito social universal, a tentativa da escola sem partido em restringir o debate e cercear a liberdade de pensamento, a reforma do ensino médio, a base nacional comum curricular, entre outros. Durante esses dias, a SBPC Educação cumpre um importante papel, que é o de reafirmar o compromisso da universidade pública com a defesa da democracia, com o avanço dos direitos conquistados e a reafirmação da escola e da universidade pública brasileira como locus de educação para todos. A universidade pública tem historicamente contribuído com o debate sobre a educação brasileira, especialmente através de suas pesquisas aplicadas na formulação de políticas públicas e principalmente na formação dos profissionais da educação e na sua relação universidade-sociedade por meio de ações de extensão. Em um país com profundas desigualdades sociais, é fundamental a ação conjunta de nós, educadores e sociedade em geral, na promoção de uma educação que possa, como diz Dermerval Saviani, tornar os sujeitos cada vez mais capazes de conhecer os elementos de sua situação a fim de poder intervir nela, transformando-a no sentido da ampliação da liberdade, comunicação e colaboração entre os homens e, acrescento, mulheres. Em tempos de formação de consensos conservadores, de ideias que se colocam na contramão do avanço da democracia e dos direitos sociais, desejo que esses dias fomentem em cada um de nós a coragem de continuarmos na luta pela educação pública de qualidade socialmente referenciada. Sejam todos muito bem-vindos à SBPC Educação.